Em nome de Jesus, amém. Amados em Cristo, este é o momento de elevarmos nossas almas aos céus com orações sinceras que nos aproximam do Senhor. Não deixem que estas palavras cheias de fé escapem por entre os dedos, pois nelas está a chave para abrir as portas das maravilhas que Deus preparou. De coração aberto, aceitemos o amor eterno que só Ele pode oferecer. Ó Senhor eterno Deus de infinita compaixão, de luz que nunca se apaga e de amor que nunca se cansa. Neste momento solene, elevamos nossas almas com humildade, reconhecendo que sem Ti não somos nada e nada podemos alcançar por nós mesmos. Nos apresentamos espiritualmente diante do Teu trono glorioso, reconhecendo que somente em Tua presença encontramos o conforto almejado por nossas almas. Buscamos a paz que o mundo não oferece e a esperança que nos sustenta nas lutas. Neste momento de oração, nossas palavras empalidecem diante da grandeza da Tua misericórdia. Não viemos com méritos, mas com corações partidos com fardos pesados, com medos ocultos e com feridas que só Tu podes ver e curar. Tu que conheces cada recanto oculto do ser humano, sabes quantas vezes caminhamos com um sorriso falso enquanto por dentro carregamos uma tempestade. Sabes quanta dor escondemos por não querermos nos preocupar por vergonha, medo ou simples impotência. Tu vês o que os outros não veem, o que ninguém percebe. Tu vês por trás do olhar cansado, por trás do silêncio prolongado, por trás das palavras que não são ditas, mas que clamam do fundo da alma com gemidos indescritíveis. Não há pensamento oculto a Ti. Nenhuma ferida escapa ao Teu olhar compassivo. Cada lágrima que cai na intimidade de um quarto solitário é recolhida pelo Teu coração de Pai com ternura, sem julgamento, sem rejeição. Tu és o Deus que nunca dorme, nunca esquece e nunca abandona, sempre atento aos nossos suspiros, mesmo os não pronunciados. Ouves os clamores silenciosos que ressoam em nós como um grito abafado pedindo socorro. Nada se perde para Ti. Nenhuma oração cai no vazio. Nenhum clamor fica sem resposta. Tu és o único capaz de compreender a linguagem da dor, de interpretar os silêncios e de confortar as almas sem a necessidade de explicações humanas. Por isso, bom Pai, recorremos a Ti com fé insistente. Estendemos nossas mãos espirituais para pedir que estendas Tua mão poderosa e misericordiosa a cada um de nós, às nossas famílias, a todos aqueles que precisam do Teu toque divino hoje. Nós Te suplicamos, Senhor, que onde houver doença, brote a saúde como uma fonte que jorra em terra árida. Que onde houver angústia, floresça a calma. Que onde reinar a escuridão surja a luz da Tua presença restauradora. Só Tu, Deus do impossível, podes tocar o que ninguém alcança. Só Tu podes fazer o que a medicina não pode, o que o tempo não pode curar, o que a ciência não pode compreender. Tu fazes novas todas as coisas. Tu, Senhor, que não tens limites, que não és condicionado por diagnósticos ou prognósticos humanos, sabes quando agir, como agir e por que agir em cada alma que clama pela intervenção direta do céu. Olha com compaixão, Deus de amor, para aqueles que sofrem hoje em hospitais, em clínicas, em seus lares ou na solidão. Olha para aqueles que não têm forças para orar, mas cujo silêncio clama mais alto que 1000 palavras. Tu conheces cada diagnóstico e prognóstico, cada noite insone e cada luta contra a dor, seja ela física ou emocional.
compreendes cada batalha interior invisível que consome lentamente, sem testemunhas, apenas com lágrimas. Tu sabes perfeitamente quem precisa de conforto hoje. Sabes cujo coração está à beira do desespero. Sabes cuja alma está partida e precisa de um milagre, não para amanhã, mas para agora, porque não pode continuar sem a tua ajuda sobrenatural. Ouve, Deus da vida, o clamor daqueles que não aguentam mais. Ouve aqueles que estão à beira da rendição. Ouve aqueles que apenas respiram, esperando por um sinal de que tu ainda os ouves e os sustentas. Derrama, Senhor, o teu espírito curador. Desce sobre cada corpo cansado, sobre cada mente confusa, sobre cada espírito quebrantado. Que a tua presença seja bálsamo, remédio, alívio. Que o teu toque traga vida onde tudo parece perdido. Vem, Espírito de Deus, e transforma o cansaço em força, a tristeza em alegria, a dor em propósito. Vem, Espírito Santo, e preenche o vazio que a medicina não consegue preencher, que as palavras humanas não conseguem alcançar ou aliviar. Pedimos isso com fé, Senhor, com aquela fé que perdura mesmo quando não há respostas, com aquela esperança que perdura mesmo em meio ao sofrimento. Pedimos isso com humildade, porque reconhecemos que só Tu podes nos salvar. Graças te damos, bom Deus, por não estares longe. Estás perto, mais perto do que pensamos. Obrigada por nunca ignorares o clamor de um coração sincero. Obrigado porque mesmo que nem sempre entendamos o teu tempo, confiamos na tua perfeita vontade. Aceite esta oração de coração aberto e, se desejar, repita em voz alta ou em silêncio. Vamos orar juntos com o Salmo 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me-á em pastos verdejantes, guia-me a águas tranquilas. Refrigera a minha alma e guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Preparás-me uma mesa na presença dos meus inimigos, unges a minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para sempre. E também com o Salmo 91, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi ao Senhor: Ele é o meu refúgio, a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Ele o livrará do laço do passarinheiro e da peste destruidora. Ele o cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas você encontrará refúgio, a sua verdade é escudo e broquel. Você não terá medo do terror da noite, nem da flecha que ronda de dia, nem da peste que se propaga na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1000 cairão ao seu lado e 10.000 à sua direita, mas isso não o atingirá. Com seus próprios olhos, você verá a recompensa dos ímpios. Porque você fez do Senhor o seu refúgio do Altíssimo, a sua habitação, nenhum mal o atingirá, nem praga alguma chegará à sua tenda. Pois ele dará aos seus anjos ordem sobre você para guardá-lo em toda a sua vida. Caminhos. Em suas mãos, eles o sustentarão para que você não tropece em alguma pedra. Você pisoteará o leão e a serpente esmagará o leãozinho e o dragão. Porque ele se apaixonou por mim, eu o livrarei. Eu o colocarei num lugar alto, porque ele conheceu o meu nome. Ele me invocará, e eu responderei, estarei com ele na angústia,
eu o resgatarei e o honrarei. Com vida longa eu o fartarei e lhe mostrarei a minha salvação. Se você está em um relacionamento, compartilhe o nome da pessoa amada. Se você ainda não encontrou alguém, mas deseja que Deus abençoe sua vida amorosa, escreva: Oração pela minha vida amorosa. Quando eu vir, saberei o que você precisa. Pedimos a Ti com nossas almas curvadas, diante da Tua presença, nosso Senhor, que renove nossas forças cansadas. Como a águia que alça voo após a fadiga, que também possamos nos elevar acima de toda aflição e fraqueza. Tu que és o Deus eterno, que não te cansas nem desfaleces, levanta-nos com o Teu poder. Levanta-nos acima de toda doença que enfraquece o corpo, perturba a mente e entristece o espírito. Derrama sobre nós uma unção de profunda renovação. Que cada célula do nosso ser receba nova vida do alto. Que cada parte quebrada da nossa humanidade seja sustentada pela Tua força inabalável e pelo Teu amor incansável. Estende a Tua mão poderosa, Senhor, sobre todo o nosso ser. Toca as nossas mentes, que às vezes se enchem de medo. Toca os nossos corações que se cansam de esperar. Toca as nossas almas que sentem o peso da incerteza. Dá-nos asas, Deus do céu, para voar acima de tudo o que nos acorrenta. Acima da angústia que escurece os nossos dias. Acima da tristeza que invade os nossos pensamentos mais profundos. Queremos voar alto, Senhor. Vencer a noite escura da alma e alcançar a clareza da Tua verdade. Só Tu podes nos sustentar quando não temos mais forças para continuar. Só em Ti encontramos o ímpeto para prosseguir. Levantamos nossos olhos para Ti buscando ajuda. Não uma ajuda temporária, mas uma ajuda que transforma e cura desde as raízes. Tu és a nossa rocha firme. Tu és o refúgio que nunca se move, o farol que nunca se apaga. Quando tudo ao nosso redor desmorona, Tu permaneces. Quando nossas forças se esgotam, Tu nos renovas. Quando a minha esperança se esvai, Tu reacendes a chama. É por isso que imploramos que intervenhas com o Teu poder de cura. Não viemos a Ti apenas para buscar alívio físico, embora nossos corpos também precisem de cura. Viemos principalmente para receber uma cura mais profunda que alcance a alma, o invisível, o que os outros não veem. Queremos ser restaurados a partir de nossas raízes. Do que está mais escondido, do que está mais ferido, do que está mais esquecido. Há marcas antigas em nós, Senhor, feridas do passado, que ainda não cicatrizaram completamente. São feridas emocionais que carregamos há muito tempo. Situações que pareciam resolvidas, mas ainda estão presentes. Basta uma lembrança, uma palavra ou um silêncio para que sangrem novamente. Também aí queremos que entre, Senhor. Pedimos que toques essas feridas com a Tua ternura. Essa ternura que transforma sem ferir. Essa ternura que cura sem deixar rastro de amargura. Precisamos sentir as Tuas mãos tocando o que está quebrado e esquecido. Há memórias que não foram apagadas, Senhor. Há momentos que continuam a marcar as nossas emoções. Alguns nos enchem de tristeza, outros de vergonha, outros ainda de solidão. Tu os conheces mesmo antes de os nomearmos. Há correntes invisíveis que nos prendem. Pensamentos repetidos de fracasso,
palavras de desprezo que ainda ressoam, sentimentos de abandono que nos assombram. São laços internos que não nos permitem seguir em frente livremente. Livra-nos, Senhor, de tudo isso, de tudo que nos impede, de tudo que obscurece nossa identidade como teus filhos. Quebra essas correntes com teu poder. Entra onde ninguém jamais entrou. Entra nos cantos mais escondidos da nossa história pessoal. Naqueles espaços interiores que tememos visitar. Lugares onde escondemos memórias, decisões, erros e silêncios que ainda nos ferem secretamente. Lá onde nós mesmos evitamos olhar, tu podes entrar com luz. Tu podes curar o que está escondido. Tu podes restaurar o que foi danificado. Nada está escondido de ti. Nada é escuro demais para a tua luz. Cura nossas memórias quebradas. Cura nossas decisões erradas. Cura nossas palavras ditas com dor. Cura também nossos silêncios, cheios de tristeza, medo ou arrependimento. Deixamos tudo isso em tuas mãos. Cura nossas faltas, Senhor. Aquelas que continuamos carregando. Aquelas pelas quais não fomos capazes de nos perdoar. Culpa que se tornou um fardo pesado, impedindo-nos de viver com liberdade interior. Enche de luz nossas perdas não resolvidas. Aquelas despedidas que não tivemos forças para enfrentar. Aquelas ausências que deixaram feridas abertas em nossas almas. Entra aí também, Deus de compaixão. Tu conheces cada ferida. Sabes curar sem deixar cicatrizes. Sabes curar sem causar mais danos. Sabes tocar a alma sem quebrá-la, como acariciar o coração sem feri-lo ainda mais. Restaura-nos das profundezas, daquilo que foi quebrado pelo pecado, pela falta de amor, pela indiferença. Daquilo que foi ferido pela traição, pela injustiça ou pela mentira. Transforma a nossa história com a tua infinita misericórdia. Renova tudo o que foi danificado. Que o que nos causa dor hoje seja um testemunho do teu poder restaurador amanhã. Tu és o Deus que cura o impossível. E é por isso que confiamos. Não porque sejamos dignos, mas porque cremos no teu imensurável amor. Porque cremos que a tua luz pode alcançar até onde nunca brilhou. Porque em ti tudo pode recomeçar. Amém. Concede-nos, Senhor, uma restauração completa. Que as nossas emoções, as nossas mentes, os nossos corpos e os nossos espíritos sejam tocados pela tua graça. Rompe toda barreira, toda escuridão, toda dor profunda que nos impede de viver plenamente. Em nome de Jesus clamamos com força e fé. Rompe todo o laço espiritual que há dentro de nós. Toda influência do mal, todo laço de tristeza, toda raiz de medo, toda sombra de desesperança. Derrubar o Senhor com a tua autoridade divina. Rompe em nome do teu Filho todo obstáculo que nos impede de crescer. Que os muros que nos afundam no desânimo se desintegrem, que os pensamentos que nos fazem acreditar que nunca seremos curados caiam. Dá-nos a verdadeira liberdade interior. Livra-nos, Senhor, da escravidão interior que nos esgota. Dá-nos a paz, aquela paz que independe das circunstâncias. Dá-nos a verdadeira alegria, aquela que não se apaga mesmo quando há lágrimas. Enche os nossos corações com a tua alegria duradoura. Confiamos plenamente em ti, Senhor.
sabemos que não há doença mais forte que a tua misericórdia. Não há dor que não possa ser tocada pelo teu amor. Nada está tão quebrado que não possas restaurar com poder e ternura. Tu que curaste tantos ao longo dos séculos podes fazê-lo novamente hoje. Não há limites para a tua obra. Não há coração tão ferido que não possas curar, nem alma tão perdida que não possas resgatar. Cremos firmemente no poder da oração sincera. Mesmo que seja fraca, mesmo que seja tão pequena quanto um grão de mostarda, se for cultivada com fé, alcança o teu trono. E ali tu a ouves com amor eterno e compaixão infinita. É por isso que viemos a ti de coração aberto, com toda a nossa fé, sem reservas ou condições. Porque sabemos que tu não falharás. Tu és fiel em todos os momentos, e o teu tempo, mesmo que às vezes não o entendamos, é sempre perfeito. Teus planos são amorosos, mesmo que nem sempre possamos vê-los claramente. Teus caminhos são justos, mesmo que muitas vezes sejam misteriosos para nós. Confiamos em ti porque a tua fidelidade não muda e o teu amor permanece para sempre. Pedimos isso com profunda fé no poderoso nome de Jesus. Ele é o médico divino. Ele curou. Os cegos purificou os leprosos, ressuscitou os mortos. Ele é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Jesus 5. Jesus reina. Jesus age. Ele não é apenas uma história do passado, ele é uma verdade viva. Seu poder não diminuiu. Sua compaixão não mudou. Ele continua a operar milagres naqueles que creem e nós cremos nele. Por isso nos curvamos diante de ti, Senhor. Nós te adoramos com reverência. Confiamos a ti nossas feridas e nossas esperanças. Pois em ti está a nossa única salvação. Em ti está a nossa restauração completa. Em ti está a plenitude da verdadeira vida. A ti, Deus eterno, que vives e reinas para todo o sempre, oferecemos esta oração com gratidão. Obrigado por nos ouvires, por não nos rejeitares, por trabalhares em nós com tanta paciência e amor. A ti seja toda a glória. Obrigado por nos amares como ninguém. Obrigado por nos tocares mesmo quando não merecemos. Obrigado por nunca te cansares de nós. Amém. Irmãos e irmãs em Cristo, se esta oração tem sido uma luz em seu caminho, convidou-os a curtir e a compartilhá-la com aqueles que precisam do conforto e da força de Deus. Não se esqueçam de se inscrever para se manterem conectados com mais orações diárias que nutrem o seu espírito. Lembrem-se de que cada ação, mesmo um simples compartilhar, pode ser o canal para que outra pessoa receba a bênção que Deus já preparou. Em nome de Jesus, amém. Amados em Cristo, este é o momento de elevarmos nossas almas aos céus com orações sinceras que nos aproximam do Senhor. Não deixem que estas palavras cheias de fé escapem por entre os dedos, pois nelas está a chave para abrir as portas das maravilhas que Deus preparou. De coração aberto, aceitemos o amor eterno que só Ele pode oferecer. Ó Senhor eterno Deus de infinita compaixão, de luz que nunca se apaga e de amor que nunca se cansa. Neste momento solene, elevamos nossas almas com humildade, reconhecendo que sem Ti não somos nada e nada podemos alcançar por nós mesmos. Nos apresentamos espiritualmente diante do Teu trono glorioso, reconhecendo que somente em Tua presença
encontramos o conforto almejado por nossas almas. Buscamos a paz que o mundo não oferece e a esperança que nos sustenta nas lutas. Neste momento de oração, nossas palavras empalidecem diante da grandeza da tua misericórdia. Não viemos com méritos, mas com corações partidos com fardos pesados, com medos ocultos e com feridas que só tu podes ver e curar. Tu que conheces cada recanto oculto do ser humano, sabes quantas vezes caminhamos com um sorriso falso enquanto por dentro carregamos uma tempestade. Sabes quanta dor escondemos por não querermos nos preocupar por vergonha, medo ou simples impotência. Tu vês o que os outros não veem, o que ninguém percebe. Tu vês por trás do olhar cansado, por trás do silêncio prolongado, por trás das palavras que não são ditas, mas que clamam do fundo da alma com gemidos indescritíveis. Não há pensamento oculto a ti. Nenhuma ferida escapa ao teu olhar compassivo. Cada lágrima que cai na intimidade de um quarto solitário é recolhida pelo teu coração de pai com ternura, sem julgamento, sem rejeição. Tu és o Deus que nunca dorme, nunca esquece e nunca abandona, sempre atento aos nossos suspiros, mesmo os não pronunciados. Ouves os clamores silenciosos que ressoam em nós como um grito abafado pedindo socorro. Nada se perde para ti. Nenhuma oração cai no vazio. Nenhum clamor fica sem resposta. Tu és o único capaz de compreender a linguagem da dor, de interpretar os silêncios e de confortar as almas sem a necessidade de explicações humanas. Por isso, bom Pai, recorremos a Ti com fé insistente. Estendemos nossas mãos espirituais para pedir que estendas Tua mão poderosa e misericordiosa a cada um de nós, às nossas famílias, a todos aqueles que precisam do Teu toque divino hoje. Nós te suplicamos, Senhor, que onde houver doença, brote a saúde como uma fonte que jorra em terra árida. Que onde houver angústia, floresça a calma. Que onde reinar a escuridão surja a luz da Tua presença restauradora. Só Tu, Deus do impossível, podes tocar o que ninguém alcança. Só Tu podes fazer o que a medicina não pode, o que o tempo não pode curar, o que a ciência não pode compreender. Tu fazes novas todas as coisas. Tu, Senhor, que não tens limites, que não és condicionado por diagnósticos ou prognósticos humanos, sabes quando agir como agir e por que agir em cada alma que clama pela intervenção direta do céu. Olha com compaixão, Deus de amor, para aqueles que sofrem hoje em hospitais, em clínicas, em seus lares ou na solidão. Olha para aqueles que não têm forças para orar, mas cujo silêncio clama mais alto que 1000 palavras. Tu conheces cada diagnóstico e prognóstico, cada noite insone e cada luta contra a dor, seja ela física ou emocional. Compreendes cada batalha interior invisível, que consome lentamente, sem testemunhas, apenas com lágrimas. Tu sabes perfeitamente quem precisa de conforto hoje. Sabes cujo coração está à beira do desespero. Sabes cuja alma está partida e precisa de um milagre, não para amanhã, mas para agora, porque não pode continuar sem a Tua ajuda sobrenatural. Ouve, Deus da vida, o clamor daqueles que não aguentam mais. Ouve aqueles que estão à beira da rendição. Ouve aqueles que apenas respiram, esperando por um sinal de que Tu ainda os ouves e os sustentas. Derrama, Senhor, o Teu Espírito curador. Desce sobre cada corpo cansado,
sobre cada mente confusa, sobre cada espírito quebrantado. Que a tua presença seja bálsamo, remédio, alívio. Que o teu toque traga vida onde tudo parece perdido. Vem, Espírito de Deus, e transforma o cansaço em força, a tristeza em alegria, a dor em propósito. Vem, Espírito Santo, e preenche o vazio que a medicina não consegue preencher, que as palavras humanas não conseguem alcançar ou aliviar. Pedimos isso com fé, Senhor, com aquela fé que perdura mesmo quando não há respostas, com aquela esperança que perdura mesmo em meio ao sofrimento. Pedimos isso com humildade, porque reconhecemos que só Tu podes nos salvar. Graças te damos, bom Deus, por não estares longe. Estás perto, mais perto do que pensamos. Obrigada por nunca ignorares o clamor de um coração sincero. Obrigado porque mesmo que nem sempre entendamos o teu tempo, confiamos na tua perfeita vontade. Aceite esta oração de coração aberto e, se desejar, repita em voz alta ou em silêncio. Vamos orar juntos com o Salmo 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me-á em pastos verdejantes, guia-me a águas tranquilas. Refrigera a minha alma e guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Preparás-me uma mesa na presença dos meus inimigos, unges a minha cabeça com óleo, e o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para sempre. E também com o Salmo 91, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi ao Senhor: Ele é o meu refúgio, a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Ele o livrará do laço do passarinheiro e da peste destruidora. Ele o cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas você encontrará refúgio, a sua verdade é escudo e broquel. Você não terá medo do terror da noite, nem da flecha que ronda de dia, nem da peste que se propaga na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1000 cairão ao seu lado e 10.000 à sua direita, mas isso não o atingirá. Com os seus próprios olhos, você verá a recompensa dos ímpios. Porque você fez do Senhor o seu refúgio do Altíssimo, a sua habitação, nenhum mal o atingirá, nem praga alguma chegará à sua tenda. Pois ele dará aos seus anjos ordem sobre você para guardá-lo em toda a sua vida. Caminhos. Em suas mãos, eles o sustentarão para que você não tropece em alguma pedra. Você pisoteará o leão e a serpente esmagará o leãozinho e o dragão. Porque ele se apaixonou por mim, eu o livrarei. Eu o colocarei num lugar alto, porque ele conheceu o meu nome. Ele me invocará, e eu responderei, estarei com ele na angústia, eu o resgatarei e o honrarei. Com vida longa eu o fartarei e lhe mostrarei a minha salvação. Se você está em um relacionamento, compartilhe o nome da pessoa amada. Se você ainda não encontrou alguém, mas deseja que Deus abençoe sua vida amorosa, escreva: Oração pela minha vida amorosa. Quando eu vir, saberei o que você precisa. Pedimos a Ti com nossas almas curvadas, diante da Tua presença, nosso Senhor, que renove nossas forças cansadas. Como a águia que alça voo após a fadiga, que também possamos nos elevar acima de toda aflição e fraqueza. Tu que és o Deus eterno, que não te cansas nem desfaleces, levanta-nos com o Teu poder.
levanta-nos acima de toda doença que enfraquece o corpo, perturba a mente e entristece o espírito. Derrama sobre nós uma unção de profunda renovação. Que cada célula do nosso ser receba nova vida do alto. Que cada parte quebrada da nossa humanidade seja sustentada pela tua força inabalável e pelo teu amor incansável. Estende a tua mão poderosa, Senhor, sobre todo o nosso ser. Toca as nossas mentes, que às vezes se enchem de medo. Toca os nossos corações que se cansam de esperar. Toca as nossas almas que sentem o peso da incerteza. Dá-nos asas, Deus do céu, para voar acima de tudo o que nos acorrenta. Acima da angústia que escurece os nossos dias. Acima da tristeza que invade os nossos pensamentos mais profundos. Queremos voar alto, Senhor. Vencer a noite escura da alma e alcançar a clareza da tua verdade. Só tu podes nos sustentar quando não temos mais forças para continuar. Só em ti encontramos o ímpeto para prosseguir. Levantamos nossos olhos para ti buscando ajuda. Não uma ajuda temporária, mas uma ajuda que transforma e cura desde as raízes. Tu és a nossa rocha firme. Tu és o refúgio que nunca se move, o farol que nunca se apaga. Quando tudo ao nosso redor desmorona, tu permaneces. Quando nossas forças se esgotam, tu nos renovas. Quando a minha esperança se esvai, tu reacendes a chama. É por isso que imploramos que intervenhas com o teu poder de cura. Não viemos a ti apenas para buscar alívio físico, embora nossos corpos também precisem de cura. Viemos principalmente para receber uma cura mais profunda que alcance a alma, o invisível, o que os outros não veem. Queremos ser restaurados a partir de nossas raízes. Do que está mais escondido, do que está mais ferido, do que está mais esquecido. Há marcas antigas em nós, Senhor, feridas do passado, que ainda não cicatrizaram completamente. São feridas emocionais que carregamos há muito tempo. Situações que pareciam resolvidas, mas ainda estão presentes. Basta uma lembrança, uma palavra ou um silêncio para que sangrem novamente. Também aí queremos que entre, Senhor. Pedimos que toques essas feridas com a tua ternura. Essa ternura que transforma sem ferir. Essa ternura que cura sem deixar rastro de amargura. Precisamos sentir as tuas mãos tocando o que está quebrado e esquecido. Há memórias que não foram apagadas, Senhor. Há momentos que continuam a marcar as nossas emoções. Alguns nos enchem de tristeza, outros de vergonha, outros ainda de solidão. Tu os conheces mesmo antes de os nomearmos. Há correntes invisíveis que nos prendem. Pensamentos repetidos de fracasso, palavras de desprezo que ainda ressoam, sentimentos de abandono que nos assombram. São laços internos que não nos permitem seguir em frente livremente. Livra-nos, Senhor, de tudo isso, de tudo que nos impede, de tudo que obscurece nossa identidade como teus filhos. Quebra essas correntes com teu poder. Entra onde ninguém jamais entrou. Entra nos cantos mais escondidos da nossa história pessoal. Naqueles espaços interiores que tememos visitar. Lugares onde escondemos memórias, decisões, erros e silêncios que ainda nos ferem secretamente. Lá onde nós mesmos evitamos olhar, tu podes entrar com luz. Tu podes curar o que está escondido.
Tu podes restaurar o que foi danificado. Nada está escondido de ti. Nada é escuro demais para a tua luz. Cura nossas memórias quebradas. Cura nossas decisões erradas. Cura nossas palavras ditas com dor. Cura também nossos silêncios, cheios de tristeza, medo ou arrependimento. Deixamos tudo isso em tuas mãos. Cura nossas faltas, Senhor. Aquelas que continuamos carregando. Aquelas pelas quais não fomos capazes de nos perdoar. Culpa que se tornou um fardo pesado, impedindo-nos de viver com liberdade interior. Enche de luz nossas perdas não resolvidas. Aquelas despedidas que não tivemos forças para enfrentar. Aquelas ausências que deixaram feridas abertas em nossas almas. Entra aí também, Deus de compaixão. Tu conheces cada ferida. Sabes curar sem deixar cicatrizes. Sabes curar sem causar mais danos. Sabes tocar a alma sem quebrá-la, como acariciar o coração sem feri-lo ainda mais. Restaura-nos das profundezas. Daquilo que foi quebrado pelo pecado, pela falta de amor, pela indiferença. Daquilo que foi ferido pela traição, pela injustiça ou pela mentira. Transforma a nossa história com a tua infinita misericórdia. Renova tudo o que foi danificado. Que o que nos causa dor hoje seja um testemunho do teu poder restaurador amanhã. Tu és o Deus que cura o impossível. E é por isso que confiamos. Não porque sejamos dignos, mas porque cremos no teu imensurável amor. Porque cremos que a tua luz pode alcançar até onde nunca brilhou. Porque em ti tudo pode recomeçar. Amém. Concede-nos, Senhor, uma restauração completa. Que as nossas emoções, as nossas mentes, os nossos corpos e os nossos espíritos sejam tocados pela tua graça. Rompe toda barreira, toda escuridão, toda dor profunda que nos impede de viver plenamente. Em nome de Jesus clamamos com força e fé. Rompe todo o laço espiritual que há dentro de nós. Toda influência do mal, todo laço de tristeza, toda raiz de medo, toda sombra de desesperança. Derruba o Senhor com a tua autoridade divina. Rompe em nome do teu Filho todo obstáculo que nos impede de crescer. Que os muros que nos afundam no desânimo se desintegrem, que os pensamentos que nos fazem acreditar que nunca seremos curados caiam. Dá-nos a verdadeira liberdade interior. Livra-nos, Senhor, da escravidão interior que nos esgota. Dá-nos a paz, aquela paz que independe das circunstâncias. Dá-nos a verdadeira alegria, aquela que não se apaga mesmo quando há lágrimas. Enche os nossos corações com a tua alegria duradoura. Confiamos plenamente em ti, Senhor. Sabemos que não há doença mais forte que a tua misericórdia. Não há dor que não possa ser tocada pelo teu amor. Nada está tão quebrado que não possas restaurar com poder e ternura. Tu que curaste tantos ao longo dos séculos podes fazê-lo novamente hoje. Não há limites para a tua obra. Não há coração tão ferido que não possas curar, nem alma tão perdida que não possas resgatar. Cremos firmemente no poder da oração sincera. Mesmo que seja fraca, mesmo que seja tão pequena quanto um grão de mostarda, se for cultivada com fé, alcança o teu trono. E ali tu a ouves com amor eterno e compaixão infinita. É por isso que viemos a ti de coração aberto, com toda a nossa fé, sem reservas ou condições.
porque sabemos que tu não falharás. Tu és fiel em todos os momentos, e o teu tempo, mesmo que às vezes não o entendamos, é sempre perfeito. Teus planos são amorosos, mesmo que nem sempre possamos vê-los claramente. Teus caminhos são justos, mesmo que muitas vezes sejam misteriosos para nós. Confiamos em ti porque a tua fidelidade não muda e o teu amor permanece para sempre. Pedimos isso com profunda fé no poderoso nome de Jesus. Ele é o médico divino. Ele curou. Os cegos purificou os leprosos, ressuscitou os mortos. Ele é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Jesus 5. Jesus reina. Jesus age. Ele não é apenas uma história do passado, ele é uma verdade viva. Seu poder não diminuiu. Sua compaixão não mudou. Ele continua a operar milagres naqueles que creem e nós cremos nele. Por isso nos curvamos diante de ti, Senhor. Nós te adoramos com reverência. Confiamos a ti nossas feridas e nossas esperanças. Pois em ti está a nossa única salvação. Em ti está a nossa restauração completa. Em ti está a plenitude da verdadeira vida. A ti, Deus eterno, que vives e reinas para todo o sempre, oferecemos esta oração com gratidão. Obrigado por nos ouvires, por não nos rejeitares, por trabalhares em nós com tanta paciência e amor. A ti seja toda a glória. Obrigado por nos amares como ninguém. Obrigado por nos tocares mesmo quando não merecemos. Obrigado por nunca te cansares de nós. Amém. Irmãos e irmãs em Cristo, se esta oração tem sido uma luz em seu caminho, convidou-os a curtir e a compartilhá-la com aqueles que precisam do conforto e da força de Deus. Não se esqueçam de se inscrever para se manterem conectados com mais orações diárias que nutrem o seu espírito. Lembrem-se de que cada ação, mesmo um simples compartilhar, pode ser o canal para que outra pessoa receba a bênção que Deus já preparou. Em nome de Jesus, amém. Amados em Cristo, este é o momento de elevarmos nossas almas aos céus com orações sinceras que nos aproximam do Senhor. Não deixem que estas palavras cheias de fé escapem por entre os dedos, pois nelas está a chave para abrir as portas das maravilhas que Deus preparou. De coração aberto, aceitemos o amor eterno que só Ele pode oferecer. Ó Senhor eterno Deus de infinita compaixão, de luz que nunca se apaga e de amor que nunca se cansa. Neste momento solene, elevamos nossas almas com humildade, reconhecendo que sem Ti não somos nada e nada podemos alcançar por nós mesmos. Nos apresentamos espiritualmente diante do Teu trono glorioso, reconhecendo que somente em Tua presença encontramos o conforto almejado por nossas almas. Buscamos a paz que o mundo não oferece e a esperança que nos sustenta nas lutas. Neste momento de oração, nossas palavras empalidecem diante da grandeza da Tua misericórdia. Não viemos com méritos, mas com corações partidos com fardos pesados, com medos ocultos e com feridas que só Tu podes ver e curar. Tu que conheces cada recanto oculto do ser humano, sabes quantas vezes caminhamos com um sorriso falso enquanto por dentro carregamos uma tempestade. Sabes quanta dor escondemos por não querermos nos preocupar por vergonha, medo ou simples impotência. Tu vês o que os outros não veem, o que ninguém percebe. Tu vês por trás do olhar cansado, por trás do silêncio prolongado,
por trás das palavras que não são ditas, mas que clamam do fundo da alma com gemidos indescritíveis. Não há pensamento oculto a ti. Nenhuma ferida escapa ao teu olhar compassivo. Cada lágrima que cai na intimidade de um quarto solitário é recolhida pelo teu coração de pai com ternura, sem julgamento, sem rejeição. Tu és o Deus que nunca dorme, nunca esquece e nunca abandona, sempre atento aos nossos suspiros, mesmo os não pronunciados. Ouves os clamores silenciosos que ressoam em nós como um grito abafado pedindo socorro. Nada se perde para ti. Nenhuma oração cai no vazio. Nenhum clamor fica sem resposta. Tu és o único capaz de compreender a linguagem da dor, de interpretar os silêncios e de confortar as almas sem a necessidade de explicações humanas. Por isso, bom Pai, recorremos a Ti com fé insistente. Estendemos nossas mãos espirituais para pedir que estendas Tua mão poderosa e misericordiosa a cada um de nós, às nossas famílias, a todos aqueles que precisam do Teu toque divino hoje. Nós te suplicamos, Senhor, que onde houver doença, brote a saúde como uma fonte que jorra em terra árida. Que onde houver angústia, floresça a calma. Que onde reinar a escuridão surja a luz da Tua presença restauradora. Só Tu, Deus do impossível, podes tocar o que ninguém alcança. Só Tu podes fazer o que a medicina não pode, o que o tempo não pode curar, o que a ciência não pode compreender. Tu fazes novas todas as coisas. Tu, Senhor, que não tens limites, que não és condicionado por diagnósticos ou prognósticos humanos, sabes quando agir como agir e por que agir em cada alma que clama pela intervenção direta do céu. Olha com compaixão, Deus de amor, para aqueles que sofrem hoje em hospitais, em clínicas, em seus lares ou na solidão. Olha para aqueles que não têm forças para orar, mas cujo silêncio clama mais alto que 1000 palavras. Tu conheces cada diagnóstico e prognóstico, cada noite insone e cada luta contra a dor, seja ela física ou emocional. Compreendes cada batalha interior invisível, que consome lentamente, sem testemunhas, apenas com lágrimas. Tu sabes perfeitamente quem precisa de conforto hoje. Sabes cujo coração está à beira do desespero. Sabes cuja alma está partida e precisa de um milagre, não para amanhã, mas para agora, porque não pode continuar sem a Tua ajuda sobrenatural. Ouve, Deus da vida, o clamor daqueles que não aguentam mais. Ouve aqueles que estão à beira da rendição. Ouve aqueles que apenas respiram, esperando por um sinal de que Tu ainda os ouves e os sustentas. Derrama, Senhor, o Teu Espírito curador. Desce sobre cada corpo cansado, sobre cada mente confusa, sobre cada espírito quebrantado. Que a Tua presença seja bálsamo, remédio, alívio. Que o Teu toque traga vida onde tudo parece perdido. Vem, Espírito de Deus, e transforma o cansaço em força, a tristeza em alegria, a dor em propósito. Vem, Espírito Santo, e preenche o vazio que a medicina não consegue preencher, que as palavras humanas não conseguem alcançar ou aliviar. Pedimos isso com fé, Senhor, com aquela fé que perdura mesmo quando não há respostas, com aquela esperança que perdura mesmo em meio ao sofrimento. Pedimos isso com humildade, porque reconhecemos que só Tu podes nos salvar. Graças Te damos, bom Deus, por não estares longe. Estás perto, mais perto do que pensamos.
Obrigada por nunca ignorares o clamor de um coração sincero. Obrigado porque mesmo que nem sempre entendamos o teu tempo, confiamos na tua perfeita vontade. Aceite esta oração de coração aberto e, se desejar, repita em voz alta ou em silêncio. Vamos orar juntos com o Salmo 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me-á em pastos verdejantes, guia-me a águas tranquilas. Refrigera a minha alma e guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Preparás-me uma mesa na presença dos meus inimigos, unges a minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para sempre. E também com o Salmo 91, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente descansará. Direi ao Senhor: Ele é o meu refúgio, a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Ele o livrará do laço do passarinheiro e da peste destruidora. Ele o cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas você encontrará refúgio, a sua verdade é escudo e broquel. Você não terá medo do terror da noite, nem da flecha que ronda de dia, nem da peste que se propaga na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1000 cairão ao seu lado e 10.000 à sua direita, mas isso não o atingirá. Com os seus próprios olhos, você verá a recompensa dos ímpios. Porque você fez do Senhor o seu refúgio do Altíssimo, a sua habitação, nenhum mal o atingirá, nem praga alguma chegará à sua tenda. Pois ele dará aos seus anjos ordem sobre você para guardá-lo em toda a sua vida. Caminhos. Em suas mãos, eles o sustentarão para que você não tropece em alguma pedra. Você pisoteará o leão e a serpente esmagará o leãozinho e o dragão. Porque ele se apaixonou por mim, eu o livrarei. Eu o colocarei num lugar alto, porque ele conheceu o meu nome. Ele me invocará, e eu responderei, estarei com ele na angústia, eu o resgatarei e o honrarei. Com vida longa eu o fartarei e lhe mostrarei a minha salvação. Se você está em um relacionamento, compartilhe o nome da pessoa amada. Se você ainda não encontrou alguém, mas deseja que Deus abençoe sua vida amorosa, escreva: Oração pela minha vida amorosa. Quando eu vir, saberei o que você precisa. Pedimos a Ti com nossas almas curvadas, diante da Tua presença, nosso Senhor, que renove nossas forças cansadas. Como a águia que alça voo após a fadiga, que também possamos nos elevar acima de toda aflição e fraqueza. Tu que és o Deus eterno, que não te cansas nem desfaleces, levanta-nos com o Teu poder. Levanta-nos acima de toda doença que enfraquece o corpo, perturba a mente e entristece o espírito. Derrama sobre nós uma unção de profunda renovação. Que cada célula do nosso ser receba nova vida do alto. Que cada parte quebrada da nossa humanidade seja sustentada pela Tua força inabalável e pelo Teu amor incansável. Estende a Tua mão poderosa, Senhor, sobre todo o nosso ser. Toca as nossas mentes, que às vezes se enchem de medo. Toca os nossos corações que se cansam de esperar. Toca as nossas almas que sentem o peso da incerteza. Dá-nos asas, Deus do céu, para voar acima de tudo o que nos acorrenta. Acima da angústia que escurece os nossos dias.
acima da tristeza que invade os nossos pensamentos mais profundos. Queremos voar alto, Senhor. Vencer a noite escura da alma e alcançar a clareza da Tua verdade. Só Tu podes nos sustentar quando não temos mais forças para continuar. Só em Ti encontramos o ímpeto para prosseguir. Levantamos nossos olhos para Ti buscando ajuda. Não uma ajuda temporária, mas uma ajuda que transforma e cura desde as raízes. Tu és a nossa rocha firme. Tu és o refúgio que nunca se move, o farol que nunca se apaga. Quando tudo ao nosso redor desmorona, Tu permaneces. Quando nossas forças se esgotam, Tu nos renovas. Quando a minha esperança se esvai, Tu reacendes a chama. É por isso que imploramos que intervenhas com o Teu poder de cura. Não viemos a Ti apenas para buscar alívio físico, embora nossos corpos também precisem de cura. Viemos principalmente para receber uma cura mais profunda que alcance a alma, o invisível, o que os outros não veem. Queremos ser restaurados a partir de nossas raízes. Do que está mais escondido, do que está mais ferido, do que está mais esquecido. Há marcas antigas em nós, Senhor, feridas do passado, que ainda não cicatrizaram completamente. São feridas emocionais que carregamos há muito tempo. Situações que pareciam resolvidas, mas ainda estão presentes. Basta uma lembrança, uma palavra ou um silêncio para que sangrem novamente. Também aí queremos que entre, Senhor. Pedimos que toques essas feridas com a Tua ternura. Essa ternura que transforma sem ferir. Essa ternura que cura sem deixar rastro de amargura. Precisamos sentir as Tuas mãos tocando o que está quebrado e esquecido. Há memórias que não foram apagadas, Senhor. Há momentos que continuam a marcar as nossas emoções. Alguns nos enchem de tristeza, outros de vergonha, outros ainda de solidão. Tu os conheces mesmo antes de os nomearmos. Há correntes invisíveis que nos prendem. Pensamentos repetidos de fracasso, palavras de desprezo que ainda ressoam, sentimentos de abandono que nos assombram. São laços internos que não nos permitem seguir em frente livremente. Livra-nos, Senhor, de tudo isso, de tudo que nos impede, de tudo que obscurece nossa identidade como Teus filhos. Quebra essas correntes com Teu poder. Entra onde ninguém jamais entrou. Entra nos cantos mais escondidos da nossa história pessoal. Naqueles espaços interiores que tememos visitar. Lugares onde escondemos memórias, decisões, erros e silêncios que ainda nos ferem secretamente. Lá onde nós mesmos evitamos olhar, Tu podes entrar com luz. Tu podes curar o que está escondido. Tu podes restaurar o que foi danificado. Nada está escondido de Ti. Nada é escuro demais para a Tua luz. Cura nossas memórias quebradas. Cura nossas decisões erradas. Cura nossas palavras ditas com dor. Cura também nossos silêncios, cheios de tristeza, medo ou arrependimento. Deixamos tudo isso em Tuas mãos. Cura nossas faltas, Senhor. Aquelas que continuamos carregando. Aquelas pelas quais não fomos capazes de nos perdoar. Culpa que se tornou um fardo pesado, impedindo-nos de viver com liberdade interior. Enche de luz nossas perdas não resolvidas. Aquelas despedidas que não tivemos forças para enfrentar.
àquelas ausências que deixaram feridas abertas em nossas almas. Entra aí também, Deus de compaixão. Tu conheces cada ferida. Sabes curar sem deixar cicatrizes. Sabes curar sem causar mais danos. Sabes tocar a alma sem quebrá-la, como acariciar o coração sem feri-lo ainda mais. Restaura-nos das profundezas, daquilo que foi quebrado pelo pecado, pela falta de amor, pela indiferença, daquilo que foi ferido pela traição, pela injustiça ou pela mentira. Transforma a nossa história com a tua infinita misericórdia. Renova tudo o que foi danificado. Que o que nos causa dor hoje seja um testemunho do teu poder restaurador amanhã. Tu és o Deus que cura o impossível. E é por isso que confiamos. Não porque sejamos dignos, mas porque cremos no teu imensurável amor. Porque cremos que a tua luz pode alcançar até onde nunca brilhou. Porque em ti tudo pode recomeçar. Amém. Concede-nos, Senhor, uma restauração completa. Que as nossas emoções, as nossas mentes, os nossos corpos e os nossos espíritos sejam tocados pela tua graça. Rompe toda barreira, toda escuridão, toda dor profunda que nos impede de viver plenamente. Em nome de Jesus clamamos com força e fé. Rompe todo o laço espiritual que há dentro de nós. Toda influência do mal, todo laço de tristeza, toda raiz de medo, toda sombra de desesperança. Derrubar o Senhor com a tua autoridade divina. Rompe em nome do teu Filho todo obstáculo que nos impede de crescer. Que os muros que nos afundam no desânimo se desintegrem, que os pensamentos que nos fazem acreditar que nunca seremos curados caiam. Dá-nos a verdadeira liberdade interior. Livra-nos, Senhor, da escravidão interior que nos esgota. Dá-nos a paz, aquela paz que independe das circunstâncias. Dá-nos a verdadeira alegria, aquela que não se apaga mesmo quando há lágrimas. Enche os nossos corações com a tua alegria duradoura. Confiamos plenamente em ti, Senhor. Sabemos que não há doença mais forte que a tua misericórdia. Não há dor que não possa ser tocada pelo teu amor. Nada está tão quebrado que não possas restaurar com poder e ternura. Tu que curaste tantos ao longo dos séculos podes fazê-lo novamente hoje. Não há limites para a tua obra. Não há coração tão ferido que não possas curar, nem alma tão perdida que não possas resgatar. Cremos firmemente no poder da oração sincera. Mesmo que seja fraca, mesmo que seja tão pequena quanto um grão de mostarda, se for cultivada com fé, alcança o teu trono. E ali tu a ouves com amor eterno e compaixão infinita. É por isso que viemos a ti de coração aberto, com toda a nossa fé, sem reservas ou condições. Porque sabemos que tu não falharás. Tu és fiel em todos os momentos, e o teu tempo, mesmo que às vezes não o entendamos, é sempre perfeito. Teus planos são amorosos, mesmo que nem sempre possamos vê-los claramente. Teus caminhos são justos, mesmo que muitas vezes sejam misteriosos para nós. Confiamos em ti porque a tua fidelidade não muda e o teu amor permanece para sempre. Pedimos isso com profunda fé no poderoso nome de Jesus. Ele é o médico divino. Ele curou. Os cegos purificou os leprosos, ressuscitou os mortos. Ele é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Jesus 5. Jesus reina. Jesus age.
Ele não é apenas uma história do passado, ele é uma verdade viva. Seu poder não diminuiu. Sua compaixão não mudou. Ele continua a operar milagres naqueles que creem e nós cremos nele. Por isso nos curvamos diante de ti, Senhor. Nós te adoramos com reverência. Confiamos a ti nossas feridas e nossas esperanças. Pois em ti está a nossa única salvação. Em ti está a nossa restauração completa. Em ti está a plenitude da verdadeira vida. A ti, Deus eterno, que vives e reinas para todo o sempre, oferecemos esta oração com gratidão. Obrigado por nos ouvires, por não nos rejeitares, por trabalhares em nós com tanta paciência e amor. A ti seja toda a glória. Obrigado por nos amares como ninguém. Obrigado por nos tocares mesmo quando não merecemos. Obrigado por nunca te cansares de nós. Amém. Irmãos e irmãs em Cristo, se esta oração tem sido uma luz em seu caminho, convidou-os a curtir e a compartilhá-la com aqueles que precisam do conforto e da força de Deus. Não se esqueçam de se inscrever para se manterem conectados com mais orações diárias que nutrem o seu espírito. Lembrem-se de que cada ação mesmo, um simples compartilhar, pode ser o canal para que outra pessoa receba a bênção que Deus já preparou.